Distribuição Califórnia. Baseado numa história real. Testando, testando, 1, 2, 3... Testosterona, testiculite, testudinídeos. Certo, tudo pronto. O dono da noite, tomada 1. Ótimo. Bom, que tal começar pelo princípio? Um ótimo lugar para se começar, eu devo dizer. Eu acho que é importante começar com o impacto, você não? Parte Monster. Vamos contar que algo terrível vai acontecer. E aí, pum! Subitamente, estamos ao gozo. No banquete sangrento de Michael Ali. Mais uma noite banal com alguns amigos. Este é o Michael, a prova A. O rei dos clubbers da cidade. Problemático... E ele era um menino tão doce. Michael, eu odeio quando você me faz falar sério com você. Então eu só vou falar uma vez. Está indo muito fundo nas drogas. Tem se olhado no espelho, bebê? E a prova P? Moi, o mais novinho e bonito. Queria escrever o maior dos contos da América. Mas acabei fazendo figuração num bizarro filme de quinta categoria. James, será que eu sou o único caso sério aqui? Certo. Culpado das acusações. Mas a confusão só estava começando. Então, me acompanhe nessa última noite da minha vida. A noite da minha overdose. Yuhu! Tem alguém em casa? Até que enfim. Você está um lixo. Igualmente. Então, como anda o livro? Eu já escrevi mais uma página. Dá até para montar o boneco. 2 páginas em 5 anos. Vem. Vamos tomar nosso chá na cama. E aí? Notou alguma diferença? As moscas? É sério, James. Alguma coisa ou alguém faltando. O aviãozinho que morava aqui. Qual deles? Esse é novo no pedaço. Me apresenta? Pensa. Ah, lembrei. O Angel? O que foi feito de Angel? Matei ele. Claro que matou, querido. Eu odeio heroína. Pantufinhas novas? Ah, era do Angel. Ele estava usando na hora. Claro que estava, amor. E tem sangue no dedão, não é? Eu não queria. Foi legítima defesa. James? James?
James! O velho James de sempre. O Noia distraído. Dá pra ficar alerta nesse seu filme? Não que seja seu mesmo. Você acha que é seu, mas na verdade é meu. Só meu. Oi, eu sou o Mike. Na minha turma do ginásio, a história de sempre. Eu me achava diferente e não me ajustava. Acho o quê? Que eu ia dar outra face? Nananina, não. Logo eu tava vendendo doce na escola, tendo mais de 700% de lucro. Este é meu Michael. Sempre ganhando seu dinheirinho. Sempre teve jeito pra essas coisas. Ah, meu doceirinho. Deixa eu ver. Que mais? Ah, quando eu tinha 10 anos, o meu professor da escola dominical me levou pra casa dele. E me ensinou a beijar de língua, entre outras coisas. Ele cuidou bem mesmo do meu menino. Que homem notável. A mãe dele pegou a gente no porão e aí berrou. Eu já falei pra não trazer eles pra cá. E ele, não espante a caça. Uma vez ele me deu um beijo de boa noite. De um jeito que um filho não deve beijar a mãe. Eu achei que todo mundo beijava daquele jeito. Como todo jovem do interior, eu tinha grandes planos. E como era de se esperar, acabei indo pra Nova York. Um dia eu acordei e resolvi que não queria mais acordar de manhã e ir trabalhar. Eu não queria ser igual a toda aquela gente uó. O que eu queria era criar meu próprio mundo. Um mundo colorido, onde todos brincassem. Uma grande festa. Que nunca acabasse. Não. Pelo amor de Deus, não. Vamos começar logo pelo Michael Elg e sua infância sofrida. Ai, que angústia. Eu também tive uma infância sofrida. Eu fiz coisas muito mais audaciosas e me mudei para Nova York muito antes dele. Eu fui o pioneiro dos clubbers. Então, estando isso bem claro, aprendi as regras da noitada na Nova York dos anos 80. Regra número 1. Impressionar o público é básico. Não chegue simplesmente. Faça sempre uma aparição. Regra número 2. Faça questão emergentes de roubam para a muitas cena. Fotos e seja sempre o assunto central das conversas, mesmo que só tenha você falando no assunto. E eu sou a noiva macabra do casamento, viu? Eu cheguei na igreja na hora certa. Certo. E regra número 3. Cuidado com pessoas insignificantes que não conhecem o seu lugar e tentam se aproximar das estrelas. Oi. Sou Michael Alec. Oi, Alec. Como vai? Gostei de você. Ai, eu podia ter dispensado, mas nunca resistia a praticar a caridade com os menos favorecidos. Tá atrasado. Eu sei. Nem devia ter vindo aqui. Essa rosca aí é minha. Então você quer que eu morra de fome? O que você faz? Eu não faço, querido. Eu sou extraordinariamente rico. Como eu ia dizendo, se eu vou comer nessa espelunca, eu vou ter que dar um realce na cena. Eu não curto droga. Nem eu? Viu isso? Nossa, alguma coisa entrou no meu nariz. A minha mãe fala que droga é coisa de idiota. E ela tá certa. É só um hidrocloreto, é especial, entende? É mais usado em veterinária como anestésico animal. Mas, quando usada por pessoas, atua como uma droga dissociativa, reduzindo seletivamente a estimulação e a sobrecarga dos neurônios, moderando as sinapses. Em outras palavras, você fica bem! Eu quero que você me ensine a ser fabuloso. Não temos nada em comum. Ah, espera. Eu também roo as unhas. Por favor, não vá embora. Eu não tenho nenhum amigo por aqui. Eu mal desci do ônibus. A estrada dos excessos conduz aos palácios da sabedoria. Relaxa, tá legal? É só isso que você precisa saber. Isso é, não sonhe, realize. O álbum de cenas nuas e cruas é o meu favorito. E você podia autografar o meu? Você tá lindo nele.
Bajulação leva você longe. Outra coisa sobre sair em fotos. Se você é do grupo 3, sempre, sempre, sempre faça questão de ser quem se senta à direita, porque quando imprimem a foto, você vai sair do lado esquerdo e na legenda aparece Michael e fulano e blá, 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 e você vai sair primeiro, entendeu? Certo. Regras da mídia. Regra número 1, não existe publicidade negativa. Número 2, quando publicam alguma coisa, ela se torna automaticamente verdade. E número 3, nunca, jamais deixe ninguém sair na foto na sua frente. Nunca apareça tomando nada além de champanhe, nunca use heroína e nunca vista branco depois do 1º de maio e... Ah, evite brincar com esses tipos. Mas... Tá legal. Tá legal. A arte de evoluir no salão. Ao fazer sua entrada triunfal, leve seu acompanhante pela mão e circule pelo salão. E sorria, diga olá para todo mundo que estiver ali, até para quem você não conhece. Oi. Principalmente para quem você não conhece. Olá! Oi! Oi! Olá! Ai, que bom que você veio! Ah, eu conheço ele. É tudo! Agora a gente dá a volta pelo salão em sentidos opostos. Você vai em sentido horário e eu vou em sentido anti-horário. E diga a todos que você estava com seu amigo e como você está desesperado para encontrá-lo. Onde meu amigo pode estar? Aí, subitamente, a gente dá um encontrão e grita alegre porque se encontrou. Ah, ai, ai. Ótimo, então agora a gente se encontrou, a gente dá mais uma volta contando a todos os convidados. Ai, eu achei meu amigo. Nós nos encontramos. Tudo bem, isso. A gente se encontrou. E aí, vai embora. A coisa toda dura uma hora, 90 minutos no máximo. Faça isso toda noite por 3 meses e vai ser o assunto da cidade. Sabe que horas são? Hora da minha aula de sânscrito. Ah, peraí. Eu tô sem dinheiro e você não me disse como chegar no seu apartamento. Aprenda a engatinhar antes de andar. Tchauzinho. Mas Michael não queria aprender a engatinhar nem andar. Só correr, correr, correr. Aí eu fui à primeira festa que ele deu. Infelizmente. Michael, não tem ninguém aqui. A Christine tá aqui. Ela não é um luxo. Eu só pensava como a minha reputação ia ser arruinada se alguém soubesse que eu fui até lá. Eu tinha que escapar. Olha, isso aqui vai ser muito mais. Vai virar uma espécie de casa pra todo mundo que quer ser exótico, pra todo mundo que já foi segregado ou ficou isolado na escola só porque é diferente. Vai ser como uma fábrica. Eu vou ser o novo Andy Warhol. Hello, realiza. Andy Warhol vai muito bem, obrigado. E pra falar a verdade, eu nem devia estar aqui. Espera. Não vai, não. Toma um coquetel. Olha, eu tenho uns vales. Você tem vales? Pelo que eu sei, você não sabe servir nem um copo d'água. Ah, é? Ah, é. Sua bicha louca! Mas que atrevimento. Molhou todo o meu salão. Me desculpa. Eu só queria saber o que você vai fazer a respeito. Precisa de mim para promover o lugar. Isso vai ser um arraso. Pela cara do público, não começou bem. Não foi de mim que cansaram. Foi da casa. Ninguém quer mais vir aqui. Condições. Os danos causados ao salão serão descontados do seu salário, referentes a esse evento e dos próximos 2 eventos. Sem discussão. Uau! Tô dentro. Não vai se arrepender. Vamos ver. Gostei do tapa-olho também. Bem estilo Piratas do Caribe. Ele perdeu o olho. Ah, tudo bem. Vem jantar lá em casa. Eu cozinho pra você. Vocês vão adorar minha carne louca. A sua irmã também pode ir. Que pena. O meu esposo é um homem muito ocupado. Além disso, nós não socializamos com funcionários. Vocês vão me amar, eu garanto.
Henry Andy Warhol aos 58 Steve, anos. Eu decidi tornar você a minha primeira superstar. Vai na minha festa. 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 Ó, vai na minha festa. Ô, oh, cara, valeu mesmo, hein? Você quer ser meu namorado? Ah, sabe, é que eu não sou gay, não. Eu tô com umas gatinhas aqui, então eu é... Bom, pelo menos vamos beber alguma coisa. Não vale drink. Oh, valeu. Eu tenho um monte. James, ah. Que bom que eu te encontrei aqui. Pega, vai na minha festa, a primeira eleição anual do rei e da rainha da noite. Eu prefiro chupar um rinoceronte. James, você tem que ir, você é meu melhor amigo. Como eu posso ser o seu melhor amigo se eu nem te suporto? Conhece o Keok? Ah, olá, Ok. Vamos conversar? Vamos trocar uma ideia sobre o que a gente gosta? O nome dele é Keok, ele é meu novo namorado. É tudo. Não, tudo? Vem! Anfitrião James St. James. Espera, mas aqui diz que eu sou o anfitrião! Táxi! E aí? O que você faz? Eu sou carregador de bagagens, obrigado. No aeroporto Kennedy. Agora não é mais. De agora em diante... Você é o DJ Superstar Keok. Sério? Legal. Nossa. Táxi! Olha, eu nunca achei que ia andar de táxi com um cara e... Depois ir pra noitada e falar pras minas, não, hoje eu tô a pampa. Eu sempre achei que eu ia, sabe, Você saca, entra. Né? Falou. Pra rua 36, rapidinho. Eu tô indo bem? Melhor que o esperado. Aí, eu tô meio sem grana. Ah, não esquenta, eu cuido disso. Sai, sai correndo! Ô, seus moleques safados! Uma gatinha. É o fruto do nosso amor. Vai se chamar Krika. E enquanto você enxuga as lágrimas, eu tenho que dizer uma coisa. A Krika foi só o começo. A Krika gerou o Ziquinha. E a Krika e o Ziquinha foram os tijolinhos do estranho mundinho que estava sendo construído ao nosso redor. Ou você era Krika, ou você era Zika. Você gostava da Krika se fosse bonzinho. Ou era um estúpido fã do Ziquinha, se fosse ruim. Então, essa fechação de Alicinha acabou pegando, assim como aquelas festas idiotas. E os vencedores da primeira eleição de Rei e Rainha da Noite, promovido por Michael Alex, são... Christine Superstar e Keok, o DJ Maravilha. Parabéns! Ele era confusão garantida.
Michael era criativo nas vinganças dele. Isso era uma coisa que eu sempre gostei dele. E Michael crescia em mim, como um fungo. De que outra forma se explica eu ter me arrastado da minha casa quentinha e ido até o Bronx subir 6 lances de degraus na véspera do Natal? Ah, uma porta se abre. Eu consegui cruzar a tundra gelada. Meus fiéis huskies pereceram na nevasca a caminho pra cá e tive que comê-los. Kioki, querido, poderia massagear minhas extremidades? Elas estão congeladas. James, hoje eu quero de você a sua melhor etiqueta. Porque esta noite teremos um convidado surpresa muito especial. Vou adivinhar. É a Christine. E ela vai picar a gente e nos servir num fondue. E eu já sei que parte que eu vou querer. Kioki, você corta o peru? Você sabe que eu não suporto. Querido, faça de conta que está me comendo quando cortar. James, você atende? Olá. Aí mesmo tá bom. Michael. Ah. Feliz Natal, garoto. Oh, Peter, obrigada. Obrigada, Peter. É tão grande. Kioki, põe uma música, vai. Falou. James, tem champanhe na geladeira. Pena que a sua esposa não pôde vir. Sabe, eu tava pensando. Acho que está na hora de eu estrear o meu evento dançante exclusivo no Limelight, na pista principal. As suas festas mal se pagam. Eu tenho que deixar toda a sua gente entrar de graça, dar bebida de graça pra eles e... Michael, eu não estou faturando nada com você. Ah, Peter, não fica pessimista. O povo vai acabar lotando a sua casa, aí eu sei que vai arrasar. Olha, a gente podia variar. Sabe, sediar uns eventos paralelos, como exposição de arte alternativa, eventos de tendências, de estilo... O que eu não daria pra ser uma luva nesta mão. Party. Isso já era. Tem muita coisa que a gente pode fazer. Olha, tem tanta coisa acontecendo no mundo. Fale de novo, meu anjo. Acredite em mim. Eu já falei. Você vai me amar. É, mas eu tô com o Michael. Meu único amor. Sabe que a gente podia fazer? Nasceu do meu único ódio. Europa. E outra coisa, mas uma piscina lá dentro. Já pensou? Nossa, eu não acho um som pra tocar. Nada é especial o bastante pro Michael. Ai, tem outra coisa, olha. Tem gente que não sabe porque não tem pra onde pois ir. É. Podíamos fazer festas, nunca é. Com fantasias de animais, como o Gelito e o Urso Polar e Clara, a galinha recepcionista. E pra esquentar as coisas, vai ter a noite do fisiculturismo e o Kioki vai ser o DJ. Se você quer ser um DJ de sucesso, existem 3 regrinhas que você deve lembrar. Número 1. Você pode sempre contar com a coletânea de remixes do Estúdio 54. Ela já vem pronta e dura várias horas. Número 2. Madonna é sempre um sucesso. E número 3. Se tudo isso falhar, toque um techno. É sempre anônimo, irreconhecível e todo mundo vai achar que você é ultra vanguarda. Ah, eu adoro esse vinil. Ele é tão... Disco 2000. Seus viciados nojentos! Michael, eu não sou viciado em drogas. Eu sou viciado em glamour. James Clark, você devia se envergonhar. Como ousa dizer o meu nome verdadeiro? E Michael, o seu champanhe... Ah, correção. O seu vinho espumante tem gosto de mijo.
O que eu tava falando? Ah, tá. E também colocaremos o James numa jaula com uma plaquinha escrito Não alimente o Noinha. E o Limelight vai transformar a noite de Nova York para sempre. Vai ser mais arrojado do que tudo que já existiu. Com novos astros, sem regras, sem proibições. Todo mundo vai querer ir. Michael, por acaso você escutou alguma coisa do que eu disse? Sim, senhor. Mas vai dar certo. Apostei minha vida nisso. Você é maluco. Ah, James, que ok. Bem na hora de brindar a Disco 2000. A Disco 2000. As vinhas da minha ira produziram um doce vinho. E por incrível que pareça, até subiu. E de repente, o moleque odioso virou o dono da noite. E eu tinha que me adaptar. Ou perecer. Veja ao fundo a cara da nova geração. Roupas exóticas, maquiagem pesada e identidade sexual indefinida. Clubbers ou bizarros, você decide. Eles promovem festas ilegais em estações do metrô e usam êxtase, uma droga capaz de provocar danos cerebrais em cobaias. A estrada dos excessos nos leva ao palácio das coisas fabulosas! Eu tava assistindo. Viadinho. Noite da Boca Suja, prêmios em dinheiro para os piores palavrões. Noite do Xixi, diversão molhada. Disco 2000. Noite dos Milionários, proibida a entrada de gente pobre ou feia. Leilão de parceiros, alugue um escravo. Festa do caminhão, toneladas de som dançante. Todos a bordo! O que você acha do meu disco voador? Ah, oh, senhor amado, não. Michael! Michael, eu quero falar com você. Agora não, a gente tem que começar a festa. Entra, vai. Oh, Michael. Esse aí, qual é o seu nome? Eu sou o Andrew. E cadê as asas? Michael. Escuta, vigia aí fora pra gente, tá? E avisa se pintar sujeira. Mas se eu ficar aqui, eu não vou entrar na festa. Se você fizer isso, você vai ser um dos nossos. Da próxima vez te dou uma entrada VIP. Você vai ser alguém muito especial. Michael, você tá exagerando. Ah, qual é, vai. Você é um anjo. Michael, você perdeu o juízo. Quieta, bicha. É a festa do caminhão. Cuidado. Levanta. Vai, fica de pé. Isso. Que isso? Ai, eu adoro glitches.
Michael, eu não acredito. Você engarrafou essa porcaria? Ai, James, seu ciumento. Só porque eu servi o meu chazinho de otim e não o seu. Gente, hoje é meu aniversário. Quero todo mundo me paparicando. Feliz aniversário. Obrigada. Feliz aniversário, bebê. Ok, ok. Que legal você aparecer aqui depois de uns 5 dias. Você pisou na bola, né? Ah, gente, esse é o Freeze. Ele era costureiro, mas agora é traficante. Todo mundo diz oi. Michael, por favor. Ha! Seu viciadinho. E isso aí é pra mim? Que amável. Tá, seu viadinho nojento. Aí, não mexe no meu vinil, não. Seu vinil? Não fala merda. Você nem tem picape. Você não é DJ Superstar porcaria nenhuma. Ninguém te conhece. Bom, meus parabéns por ter conseguido sucesso no perigoso mundo das drogas. Ah, as drogas são só um paralelo. Uhum. É um negócio lucrativo. Tá precisando de um assistente? Michael, o que você tá fazendo? Tô me colocando, não tá vendo? Fazendo o quê? Já que a nossa relação acabou, eu tô me drogando pra nem sentir sua falta. Ah, legal. Então agora eu tenho 2 viciados na família. E com a Krika são 3. Você tem mais? Como assim? Mais o quê? Ai, mais, caramba! Ou só tinha isso, ô mongo? Você tá ficando surdo ou retardado? Dane-se, eu tô caindo fora. Foi você que fez aquela palhaçada! Eu não te perdoo, e se você for embora, eu juro que eu me mato! Acorda aí, Michael. Você veio. Você tem que parar com essas tentativas de suicídio. Todo mundo sabe que você é egoísta demais pra se matar. James, por favor, me abraça. Tô com frio na alma. Tá certo, só dessa vez. Eu só quero ser amado. Não tem amor que chegue nesse mundo pra te satisfazer, querido. Eu queria um beijo da morte. Eu sei do que você precisa. De uma caneca de chocolate bem quentinho. Coloca um pouquinho de êxtase, tá? O quê? Tá usando drogas agora, é? Êxtase não é droga, bobinho. Nem é remédio controlado, é só... Só... medicação pro meu transtorno bipolar de ciclo rápido. Dizem que somos superficiais. E somos? Profundamente. Como extremos que se tocam, não é, James? Extremos se tocam? Você é o Yoda do meu Luke. Corrigindo. Você é a Paula Abdul da minha Janet Jackson. E isso é bom, né? Já te falei do meu namoradinho do colegial? Você quase contou. Música de fundo! Eu tinha 14 anos e éramos inseparáveis. Juramos que nunca mais íamos nos separar. E aí planejamos que ele ia me raptar e o meu corpo nunca mais ia ser encontrado.
Eu passava dias treinando por quanto tempo conseguia ficar fechado numa caixa. E um dia antes do sequestro, o pai dele descobriu que a gente estava junto. E depois disso, ele nunca mais falou comigo. Aí eu liguei pra ele ontem, depois que o Keok saiu. Ele já tá casado, tem filhos. Ele nem quis atender a ligação. A mulher dele desligou na minha cara. Juro que eu acreditei que ele ia morar comigo, James. Eu sou um balãozinho. Se não tiver ninguém pra segurar a linha, eu saio voando. Pronto. Estamos quites. E hoje eu ainda te pego de novo. Projeto X. Nossa revista chega nas bancas hoje. Eu nem acredito, nossa própria revista. Eu já tinha visto. Mas só tem um problema. Um grande problema. Motivo para recall. James St. James comanda a rede de escravidão branca. Ele vende garotos de 12 anos na Avenida B. Matéria exclusiva por Michael Ellig. Por quê, Michael? Por quê? Ai, para, Biba. Porque eu achei engraçado. Engraçado. Só que meu pai não tem o seu senso de humor. Pelo que eu sei, ele é leitor da Projeto X. Sim, mas isso porque você deu pra ele uma assinatura vitalícia. E agora eu fiquei sem um tostão. Agora não tem mais mesada, não tem cartão universitário e nem ninguém pra pagar as minhas contas, Michael. Bom, pelo menos, James, você tem um pai. Michael, o quê? O que isso tem a ver com você? Ah, James, me desculpa. Eu vou falar com seu pai, eu prometo. Ó. Vamos fazer um pacto, tá bom? Assim, quando você estiver na pior, eu te salvo. E quando eu estiver na pior, você me salva. É como uma gangorra. E eu vou ser o primeiro a começar. Vem cá. Vem. Hã? Jantar, James. Tô faminto. Escrevi outra frase maravilhosa pro meu livro. Ah, que bom. O que tem pro jantar? Trabalhei duas semanas inteiras. O ritmo, a sintaxe, a concordância e a dissonância é perfeita. Ontem à noite, sonhei com Glaucomora. De novo. Não é nada polido não aplaudir o trabalho de um gênio. Você vai ver quando eu for um best-seller. Hipoteca em atraso. Anestésico animal levemente tostado, preparado pelo mestre Cuca aqui. O Kiok ligou? Não. E o seu pai, ligou? O pai tá lá em Dallas, tem duas semanas, ele nem quer saber.
Olha, você precisa de um projeto novo. Algo para te deixar ocupado. Já sei. Por que não criar um superastro? Um traficante superstar. Seria popular de imediato, porque os traficantes podem comprar as melhores roupas e todo mundo gosta de drogas. E ele ia te arrumar qualquer droga que você quisesse de graça. E se ele não arrumar, é só botar ele pra fora de lá. Não desperdiça. Michael, você é um noia. Ah, deve ser o Kiok. Alô? Não. James, não exagera no controle de qualidade. Sei. Aham. Tá bom. Tá. Obrigado. Tchau. Quem era Kiok? O que ele falou? Perguntou por mim? Algum problema? Não era o Kiok. Era a polícia. Vai, me passa o quê? A polícia? O que, é que eles querem? Não tenta mudar de assunto. Michael, me conta, vai. A Christine morreu. Agora me passa esse Kay. Michael, ai meu Deus. Vem cá, deixa eu te maquiar, senão eu vou me atrasar. Atrasar? Como é que você ainda pode pensar em sair? Eu levei meses planejando esse evento. A Christine não tinha o direito de deixar a gente na mão. Você é doido. Qual é? Os maiores superastros são os que já morreram. Para, eu tô falando sério. Eu vou botar fogo nessa merda toda e vocês também! Vem cá. Deixa eu te maquiar, senão eu atraso. Bem-vindos ao Pão com Frango. Pois não, qual é o seu pedido? Oh, eu quero 300 cheeseburgers e 300 batatas fritas, por favor. É pra comer agora ou pra viagem? Comer aqui. E vão querer beber alguma coisa? 300 insanamente cremosos milkshakes. Meu nome é Rodney, mas me chama de Rod, fofinho. Oi, Rod. Então voa pra casa que a polícia tá chegando. Ei, ei! Ei! Ainda vai querer os milkshakes, gato? É claro, pra levar. Senhoras e senhores, o futuro da América. Os clubbers, eles chegaram.
Quem convidou ele? Eu, é. Sua bicha maldita. E olha que ainda nem chegou o Halloween. Os clubbers, o que fazem da vida? Não fazemos, nós somos. Eu me referi ao trabalho. Acha que não dá trabalho ficar ridículo assim? Bom, começando pela aparição alada. E como você se sustenta? Boa. Adivinha, ele é traficante. Não, falando sério. Ah, mas isso não tem graça. Eles não estão prejudicando ninguém. Deixa as crianças brincar. Estamos recebendo hoje os clubbers. Famosos, porque são fabulosos. Que tudo. Clubbers, agonia ou êxtase? Michael, onde você andou? Em cana. Meu bebê, atrás das grades. Bom, eu e o Rodney sequestramos e batemos um táxi. O Angel pagou a fiança. O Angel? Bom, na verdade, o Angel pagou a sua. A minha? É, e aí o policial comeu você. Ah. Ah, James, foi só alegria. Você nunca me falou que tinha AIDS, nem que deu no meu quarto com vídeo pornô e sorvete. Michael, eu não gosto de você e nunca fui com a sua cara. Vai começar em 5, 4, 3, 2, 1. Então, o que vem a ser um clubber? Tem a ver com liberdade de expressão. Pois se você se sente um ogro, você tem que parecer um ogro. Não importa que cara você tem. E se tiver uma corcunda, jogue uma purpurina e vá pra gandaia. Seu nome? É. Ele é o Ogro. Ogro, sobrenome Ogro. Eu sou James St. James, o legítimo. O legítimo Noinha. Como podem ver, o uso e abuso de drogas deixou suas marcas nesse ogro. E apesar dele parecer muito mais velho, acabou de fazer 30. Eu tenho 21 anos e o Michael sempre rouba todas as minhas ideias. E quanto ao futuro? É possível ser um clubber aos 50 anos? A minha mãe é. Por que não? É... O meu filho é um sucesso. E começou vendendo doce na escola numa caixa de sapatos. E hoje ele manda me buscar de limusine no aeroporto. Desde bem, você se lembra quando seu filho Michael te deu um comprimido de êxtase? Ele falou que era pra dor de cabeça. E o que aconteceu quando você tomou? A dor de cabeça sumiu. Estaremos promovendo uma caçada a novos talentos em Dallas semana que vem. A todos, obrigado pela presença. Esses são os clubbers. São fabulosos. Muito obrigado, galinha cara. Obrigado, querida. Vocês são fora de série. Muito obrigado. Eu sei que você não gosta deles, mas a casa fica lotada todas as noites. Esses garotos valem o peso deles em ouro. Uhum. Vamos ganhar o que der antes da Federal fechar a casa. Obrigado, mãe. Por que você foi fazer isso? Angel, você já... Por que fez aquilo, Michael? Fiz o quê? Mentiu a minha idade para milhões de telespectadores. Michael. Foi publicidade. Michael, eu preciso ir. Eu tenho um encontro. Ai, mãe, não vou poder te levar para o aeroporto. Eu tô muito mal. Ah, tá doentinho, mas o que, que você tem? Ah, isso não é nada, não, senhora. É só falta de heroína. Michael. Michael. Isso é tudo culpa sua. Minha culpa? Culpa sua, sim. Você oferece drogas para o meu filho. Não, mas você não viu que ele... Vem, eu te levo para a polícia dos portos. Eu cheguei aqui de limusine. Eu não vou embora de ônibus. Eu sei. Isso é o ó. Pagar você para voar pelo país inteiro recrutando clubbers? Não. Pensa na publicidade. Pense nos custos. Eu te comprei um apartamento, te arrumei uma revista, pago todas as suas contas e você ainda quer mais. Nunca é o bastante? É um relacionamento recíproco, entendeu, Peter? Entre pai e filho, essas coisas. E tem outra coisa. Seu uso de drogas está ficando indiscriminado.
Ah, eu tô ficando craque em heroína. Vem cá. Dá uma olhada nisso. Sabe quem são esses caras? São federais. Eles me vigiam dia e noite. Eles acham que eu tenho um supermercado de drogas aqui. Ai, Peter, isso é paranoia. Sabe qual é o seu problema? Você precisa se divertir mais. Escuta. Eu tenho que despistar essa gente. Eu quero me divertir, Michael. Eu vou até tirar umas férias. Eu faço uma reserva num hotel e desapareço por uns dias. E aí os federais tiram férias junto comigo. Ah, dá um pouquinho mais. É, para as despesas. Clubbers de Nova York invadem Dallas. Eu nem acredito que você está aqui em Dallas. No dia em que eu vi você na TV, a minha vida mudou. Agora você aparece aqui, o astro da balada, famoso como poucos. Eu pensei, meu Deus, o que eu vou fazer? Eu até chorei. Nossa, experimenta só essa minha salada. Cadê o Kiok? Ele faz a conexão. É o que ele vem fazendo, faz tempo. Êxtase, senhores. Nada mal para um anjo da guarda. Fica comigo, Angel, que você vai ser um superstar. Valeu, Ziquinha. É senhor Krika pra você. Brooke, você devia morar em Nova York. Imagina, Nova York. Querida, ele fala isso pra todos. Alguns escutam e se mudam mesmo pra lá. Sem dinheiro, sem lugar pra ficar. E acabam virando viciados em crack e se prostituindo nas ruas por qualquer tostão. Não liga pro James, ele sofre de demência. Demência? Eu conheço ela, é uma drag queen, não é? A minha amiga Gitsy pode vir comigo. Ei, Gitsy, vem aqui com a gente, vem cá. Gitsy, Michael. Michael, Gitsy. Oi. Oi. Gitsy. Que nome lindo. É claro, as duas podem ir. Você pode ser minha namorada. Eu nem acredito que eu vi você na TV. E vocês podem morar com a gente. Michael, não vai ficar muito apertado lá no nosso lar, doce lar, com o Freeze, o Angel, Moa e... seu nome? Brooke. A Brooke, e agora essa daí? James, você fala como se pagasse aluguel. Ah, olha, eu cozinho, eu lavo, eu tomo conta da sua mãe. A salada tá servida. 5 minutos para performance. Performance? A de vocês. Nós não temos performance. Não fazemos nada. Cortinas no final da música. Música? Senhoras e senhores, os genuínos clubbers de Manhattan! Sangrento, aniversário de Michael Eric.
Banquete sangrento. Esquartejamentos? Qual é, Michael? Isso é doentio. Mas é claro que é doentio. A intenção é essa. Não. Mas o aniversário é meu e eu quero um banquete sangrento. Escuta aqui, doente mental. Se quiser a sua hipoteca paga, se interne para desintoxicação. Mas eu não posso pagar. Eu já falei que eu pago. Ela fala? Só quando falam comigo. Arrumou uma garota. Era só o que faltava. Agora escute. Se você for para a clínica de desintoxicação, vai ter o seu banquete sangrento e tudo mais que eu prometi, tá bom? Obrigado, Peter. Eu prometo. Eu trouxe um presente para suas férias. Está no livro ou na parede. Eu sei. Eu sei que tem que ter mais. Privada. Eu estava pensando como seria legal sentar numa privada. Lá fora, no Central Park. Michael! Só eu e você. Kitsy! Ia ser legal. Eu tô sozinho aqui! Eu quero a minha grana, Michael. Me sinto tão bem agora. Michael, cadê minha grana? Thank you.
Cri-cri-liquinha, zique-liquinha. Cri-cri-liquinha, zique-liquinha. Pá-pá-ra-pá. Sabia que você viria. Banana ou pêssego? Michael! Você tá vivo? Foi tão bom ficar morto. Será que esse aqui também morreu? Olha só. Eu tive uma ideia. A sala de emergência. Uma festa com todo mundo vestido de enfermeira e médico distribuindo comprimidos pra todo mundo. O quioque nas picapes. E você podia ser a enfermeira que faz a lavagem intestinal no povo. Michael, não. Não dá. E eu achei que ele topasse qualquer coisa. É claro que dá. James, o que você anda fazendo? Eu estou terminando de escrever o meu livro, Michael. Você veio aqui me matar de rir, é? Vamos embora daqui. Michael, você não pode sair assim. Você ainda não teve alta. Michael! Vem, James. Dr. Baxter, por favor, dirigir-se à enfermaria. O show tem que continuar. Acabou. E vocês não podem mais andar nus por aqui. Eu tenho uma coisa pra você. Que é isso? Direitos trabalhistas? Uhum. Cadê o Peter? Acho que ele já fez tudo o que podia por você, Michael. Ele não é o seu pai. Não é, mas ele me ama mais do que ama você. Eu sou fabuloso. Sabe o que eu vejo quando te olho nos olhos? Eu vejo um garotinho ridículo e apavorado. Com muito medo de encarar a realidade. Fabuloso. Por onde você andou? Nossa, Mike, você tá um lixo. Não, tô legal, valeu. Volta pra casa comigo. Eu falo sério. Eu sinto sua falta e te amo, mãe. Então vai voltar? Eu até queria, mas a minha agenda tá complicada agora, sabe? Amanhã eu embarco pra Islândia. E depois eu vou pra Ibiza e depois pra Malásia. Notificação de despejo. Eu acho que eu perdi uma pedra.
Cadê a pedra que estava aqui, Michael? Michael, eu perdi uma pedra. Tava aqui no chão, aqui no tapete. Eu vi a hora que caiu. Cadê? Ali, Michael. Caiu atrás do aquecedor. Ali atrás do aquecedor. Vai. Essa merda de rato me mordeu. Peraí. Isso é buraco de rato ou buraco de nóia? Isso é viagem, cara. O que tá acontecendo aqui? Oi, Angel. Foi tudo pra mente. Tem mais no pente? Como é que é? A gente usou o seu bagulho e a gente quer mais. Pra já. Você vai ter que pagar por tudo isso. Se você pagar o aluguel. De quê? Hã? E todo o bagulho que você usou de graça? Vai a merda! Já entendi. Você é um Zé Ninguém que de repente se acha importante. Foi graças a mim que agora você é famoso. E graças a mim você até apareceu na TV. Mas isso não basta pra você, porque você acha que merece muito mais. Você e suas ridículas asinhas de anjo. Não me tira do sério. Sabe o que você é? Você é um nada, um peão de obra metido a viadinho e macaquinho de imitação. Não sabe nem o que é vinil e o que é CD, seu otário tocador de vitrola. Mas tudo bem. Nós somos amigos. Feliz Natal. Ai, que merda! Droga! Droga! Eu não quero interromper nada, mas... Por que a Brooke está no meu quarto? Droga! Michael, por que o James estava no meu quarto? Demorou para eu me mandar. Peraí. Não pode ir embora. Você jurou. Fizemos um pacto, tá lembrado? São 13h15 da manhã e nessa edição da Cidade em Manchete, a polícia cercou e interditou o clube Limelight, a lendária casa noturna que virou ponto de tráfico. Há muitos envolvidos num grande esquema de distribuição de drogas. Você ainda me ama? Foi por isso que eu vim.
Michael, vou te levar para a clínica hoje. Ah, Michael. Eu não aguento te ver assim. Michael? Seu viadinho, cadê minha grana? É bom você me dar a minha grana, Michael. Porque eu sei de muita coisa sobre você que a polícia vai gostar. Seu viado de merda! Eu não queria fazer aquilo. Ele quebrou meu bolinho favorito. Foi legítima defesa. James. James. Droga, Jamie, você vai morrer aqui também? Eu quero ser o primeiro a te parabenizar pela sua primeira overdose. Bebê, eu é que tenho que te dar os parabéns. Você é um gênio. Só você poderia ter sonhado com uma coisa assim. Sonhado com o quê? A festa de ontem. Foi melhor que o pau do enfermeiro, com certeza. Com o Andy descendo lá do teto, minha nossa. Você achou que eu acreditei que você matou ele, né? Eu fingi que acreditei em tudo, mas eu sabia, eu sempre soube que você nunca ia matar ninguém, James, cara. James, você tá delirando. Escuta. Escuta isso aqui. A coluna de fofocas. O senhor passador brigou com o senhor Zika por causa de uma dívida. O senhor passador estrangulava o senhor Zika quando o senhor Zika 2 chegou e acertou com um martelo na cabeça do senhor passador. Foi tudo. Você fez até a imprensa de trouxa. Você é um gênio. Eu menti pra você. Eu sei, você sempre mentiu. Mas não dessa vez. James... Não quer saber como eu sumi com o corpo? Tá bom, senhor matador. Eu vou jogar o seu jogo. Passaram-se dias e a gente não sabia o que fazer. Não aguento mais esse fedor. Esse esgoto horroroso. Depois de uma semana, o cheiro ficou tão forte que eu falei pro Freeze: nós temos que dar um jeito nessa situação. Eu nem sei do que você tá falando. Mas o Freeze não era bom em ocultação de cadáver, não, senhor. Aí, eu mandei ele ir até uma loja comprar umas facas e um televisor novo, porque íamos precisar de uma caixa grande. Faca para churrasco.
Eu usei tanta heroína aquele dia que eu achei até que ia morrer. Mas acabou sendo fácil descarnar o corpo e partir os ossos. Pusemos tudo numa caixa na sala e, depois de uns dias, jogamos no rio. E ele boiou para bem longe. Não enterramos ele vivo nem nada, estava bem morto. James? Fala alguma coisa. Michael, você tem que se entregar. Michael, vamos logo. Por que ela veio aqui? James, não fica com ciúmes, tá? Nós já vamos embora. E é pra já. Vai ser como uma lua de mel. Vamos começar tudo de novo. Sem drogas, sem nada. Vamos viajar pelo país. Dormir debaixo do céu estrelado, tomar banho nas cachoeiras geladas. Só eu e você. Aí você se cura. Então tudo vai melhorar. Que bucólico. Michael. O xixi não sai. Entra aqui. Tá tão gostoso. Gitsy, eu não sou homem pra você. Não fala assim, Michael. Jura que nunca vai me deixar? Eu juro. Você jura? Eu te amo. Crica, adivinha? Tá saindo. Serviço de quarto. Querem trocar a roupa de cama? Ah, vai a merda. A gente não pediu nada. Ah, não! Não! Que é isso? Fica quieto. Fica quieto. Eu não tive culpa. Foi legítima defesa. Aí, é melhor você ficar quietinho, cara. Senão você vai se complicar mais ainda. Vambora. Vem. Não! Seus desgraçados! Para começar, Michael, achamos que você não é um bandido. Em certo ponto, você foi aliciado por uma força maligna, sombria, o Peter Gaten, que até nos ajudou a prender os responsáveis pelo laboratório. Mas ele não fez nada. Mas e toda a droga na disco? Nas festas temáticas, nas farras nos hotéis?
Você ajuda a gente e a gente vai dar um jeito na sua... travessura. Mas sabe, foi... Legítima defesa? Foi registrado como homicídio qualificado. Se você ajudar a gente com o maior dos problemas, pode deixar que os pequenos problemas se resolvem sozinhos, garoto. Carnificina, por James St. James. Quer comprar um relógio? Michael, eu... achei que você tinha sido preso. No seu sonho. Eu preciso de grana. Olha, Michael, eu tô duro e eu tô com dor de estômago. O que que é isso? O seu manuscrito. Não, Michael, não. Não tem nada escrito. Ah, James, vê se aprende a escrever. Ah... deve ser o Bill e o Ben. Sabe, eu fiz um trato. Eu tô ajudando a polícia num inquérito. Do assassinato? Não, Tolinha. Investigação de drogas. Sabe, é bem legal. O Bill e o Ben nem ligam pro assassinato. Eles me deram impunidade. Imunidade. É, isso aí. Olha, Michael, se foi legítima defesa, você não deve nada pra ninguém. Você pode até se entregar. Ai, ai. Eu tenho que ir. Michael, o Peter foi como um pai pra você. Ele te deu tudo. Como você pode entregar ele? Ah, James, eu saí liso do assassinato e você tá com inveja. Olá. Oi. Lembra de mim? Não. Lembra quando a gente apareceu? A galinha clara, o urso gelinho e Harris, o ratinho. Não, eu não me lembro de você, não. Você tem que ficar fora dessa. Afinal, eu tava lá e vi tudo. Olha. Lembra do Natal em que o Freeze levou a mordida? Foi eu. Ele fez pra merecer aquela mordidinha. Agora olha. Aí é o quarto do Angel. Tá vendo ali no armário? É onde ele guardava os bagulhos. Olha só quem tá aí. Eu só entrei aí pra me esconder. Mas é o Marco. Agora olha. Bem mais pra frente. Seu fiado de merda! Thank you.
Injusto, quando eu ia tirar a barriga da miséria. Olha lá, tá vendo? Ele não tava morto. Não tinha morrido ainda, mas enfim, eu não sou médico. Depois levaram ele pro quarto. Aí tentaram o truque do saco plástico. E depois, quando viram que não deu certo, tentaram uma injeção. Aplicaram no desentupidor de esgoto na veia jugular. Para! Para! Então, lá estava aquele rato sentado no meu sofá e não era uma coisa muito... Oh, com licença. Alô? Crica. Ziquinha, eu estou no meio de uma entrevista. É o Michael. Sobre o quê? O meu conto. Já está nas livrarias. Se chama Disco Carnificina e é sobre você. Ah, James... Que tudo. Não se envolva nesse crime. Eu estava contando como consegui te prender. Como é? Eu não acredito que foi você. Você não me deu outra escolha. Mas eu sou o seu melhor amigo. E para que servem os bons amigos? James Clark, eu podia te matar. Sabe? A cadeia não é muito diferente de uma casa noturna. Tudo aqui é de graça. E eu não tenho mais que acordar cedo. E eu posso usar toda a droga que eu quiser. E como eu falei que eu era casado, ganhei direito a ter visitas conjugais. Oh, Michael, eu sinto muito. O que foi? Você não soube? A Gitsy morreu. De overdose. Você salvou minha vida, sabia? Obrigado. Infelizmente, agora eu vou ter que desligar. Por quê? Porque você vem tentando me passar a perna desde o tempo do ginásio. Porque você quer sempre ter razão, você quer sempre ser o centro das atenções de todos. Mas o filme é meu e não vai terminar assim. Nós temos um pacto. E agora eu preciso de você. Eu sei o que você quer fazer, mas não vai funcionar. Adeus, Michael Alec. Eu não acredito que você ainda fala com ele. Já ouviu falar que o cachimbo deixa a boca torta? Pelo menos ele rendeu o argumento para o meu livro, já em todas as livrarias. Temptation's got a...